Que a doce e tão maravilhosa graça de Jesus Cristo cada vez seja mais e mais realidade na sua vida. Do modo como no início do nosso programa a minha imagem se aproxima da sua tela, assim também de uma forma tão grande, cada momento Deus quer mais e mais que você se aproxime dele. A Bíblia diz assim: chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. Deus já veio até nós na pessoa do seu Filho. Jesus Cristo veio não foi simplesmente para fundar uma religião. Jesus Cristo veio para que nós pudéssemos conhecer Deus, para que pudéssemos saber que Ele nos ama e o propósito maravilhoso que Ele tem para a nossa vida. A fé cristã não é simplesmente um conjunto de doutrinas. A nossa fé é o nosso relacionamento com Deus, é a nossa intimidade com Ele. Aí não existe nada mais glorioso do que experimentarmos aqui na Terra a razão pela qual nós fomos criados. A Bíblia diz que fomos criados para a glória de Deus. Você não é uma pessoa perdida no meio de mais de 7 bilhões de seres humanos. Você é essa pessoa única, amada e querida por Deus, o nosso Pai. Mas é preciso que você se volte para Ele, é preciso que você corresponda ao chamado dele também. Mas a Bíblia é cheia de promessas. Ah, quando eu tomo essa palavra Bíblia, sabe, quem sabe você tem uma Bíblia na sua casa, mas ela está aí servindo mais de enfeite, talvez você não a lê, outras foi a Bíblia é aberta em cima da prateleira, no Salmo 91, para é, espantar demônios. Não tem nada disso. Na Bíblia, a fé cristã não tem superstição nenhuma, nenhum tipo de superstição. A Bíblia é a palavra de Deus. E quando você quer conhecer Deus, você se volta para a palavra dele. E o que ele tem aqui são promessas e promessas, mas você precisa ter o seu coração aberto, receptivo para receber e viver as promessas do Senhor. E hoje eu tenho aqui uma promessa para você. Uma promessa que tem um valor assim incalculável. E quero que você guarde no seu coração. 1 Coríntios, capítulo 2, o versículo de número 9, diz assim: Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Eu vou ler de novo, porque isso é grande demais. É uma promessa para aqueles que o amam. Não é para aqueles que são religiosos, porque tem gente que tem a religião como se fosse uma instituição, um medo. Mas a nossa fé não é uma religião, é um relacionamento. Quando você o ama, olha o que diz: nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. É esta promessa que ele tem para você. Aquilo que seus olhos nunca viram. Nunca viram. Mas os olhos de Deus estão sobre todos. Não existe nada na sua vida que os olhos de Deus não estejam contemplando. Não. Quando você ora, não é para você falar com Deus das suas necessidades, porque ele já sabe. Você ora para você saber que Ele sabe. Você não ora para Deus descobrir o que, que você está passando, mas Ele já sabe. Por isso, diz: nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. E o que, que Deus tem preparado para aqueles que o amam? Deus tem Ele. Deus não tem coisas para te dar. Muitas vezes nós estamos correndo atrás de coisas, de bênçãos, disso, daquilo, mas há é uma diferença muito grande entre eu ter apenas as bênçãos dele e outra coisa, eu ter o abençoador comigo, de conhecê-lo, de ter a intimidade com ele. A grande diferença é que hoje tem tanta gente correndo só atrás... De satisfazer uma necessidade imediata, ou um problema imediato, ou está faltando isso, ou me dá aquilo, eu faz isso, faz aquilo, aquilo outro. Mas a grande diferença que você pode experimentar aqui na Terra é poder conhecer Deus, é conhecê-lo, é ter a intimidade com Ele, é experimentar realmente a verdade que está escrito. Nem olhos viram. Tudo que você já viu é nada diante de tudo que ele quer te mostrar. Nem ouvidos ouviram. Tudo aquilo que você já ouviu é nada diante de tudo ainda que ele quer que você ouça. Nem jamais penetrou em coração humano. O mais profundo que seja o desejo maior do seu coração, aquela expectativa maior, nem jamais penetrou em coração humano o que o que Deus tem preparado o que Ele tem preparado para aqueles que o amam muitas vezes as pessoas hoje estão cheias de religião cheias de sistema religioso mas não amam o Senhor Jesus Cristo diz assim se me amais guardareis os meus mandamentos há muitas pessoas que dizem Jesus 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 e Ele diz vocês ficam clamando, Senhor, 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 não fazeis o que eu vos mando. E o que, que Ele nos manda? Nos manda amar a Deus. O mandamento diz: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, com toda a tua alma, com toda a tua força e com todo o teu entendimento. O mandamento é esse, nós fomos criados para responder. Ao amor de Deus para conosco. A Bíblia diz que Deus prova o seu amor para conosco em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Deus deu prova do seu amor. Deus não precisa provar nada, mais nada, nada, mais nada, nós, porque Ele já provou, nos dando o seu próprio filho. Quando você vê toda a vida de Jesus, e aquele momento tão delicado ali na cruz, ele dando a sua vida, ali estava a prova maior do amor de Deus para conosco. Cristo morrendo em nosso lugar. Então hoje, pare de viver essa vidinha que você está vivendo. Pare de viver essa vida tão sem sentido, tão sem propósito, tão sem resposta, tão sem razão. Se a palavra diz, nem olhos viram. Nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que eu amo. Ah, pastor, mas isso vai ser depois que eu morrer, aí quando eu for para o céu, ah, tem tudo isso preparado para mim lá, querido. Lá vai ser outra realidade. Ele tem preparado é para aqui. É enquanto você está aqui. É enquanto você está vivo. É isso que Ele tem preparado para você. Depois da sua morte, é outra realidade. Não é preparado lá no céu. Ah, quando eu for lá para o céu, vai ser tão diferente. E aqui você vive essa vida mesquinha, uma vidinha de nada, sendo que ele tem tudo isso para você. Então, tome posse desta verdade e procure vivê-la. Nosso telefone, 3429-9550, está aí ao seu dispor. Pode ligar agora. Queremos conversar com você, orar com você e colocar a sua vida no coração do Pai. E amanhã, se Ele permitir, nesse horário, eu quero voltar para continuar profetizando vida para a sua vida. Até lá, no nome de Jesus. Amém. receber todas as novidades do canal, inscreva-se! E se curtir o vídeo, clique em gostei! Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais!